insiste em aparecer entre as nuvens é que aqui tem festa no bairro da Liberdade. É o batizado da Companhia Batuca, mas antes das bênçãos, todo o brilho da dança portuguesa Nova Geração de Portugal. De preto, dourado e branco, os meninos levaram ao terreiro o melhor da tradição de Portugal. E esse foi apenas o abre-alas para a atração principal do dia. Entre os padrinhos, Raimundo Penha. E para o batismo, o Padre Boeiro. Estamos aqui confirmando esse batismo em nome de nosso Senhor Jesus Cristo, na unidade do Espírito Santo. Amém. Brincantes abençoados, eles estão prontos para o São João. Esse é o primeiro ano oficial do grupo, que veio com 40 componentes no corpo de baile e 20 percussionistas. São 60 pessoas fazendo bonito nos festejos. Pra gente é um prazer imenso estar podendo estar com esse monte de jovens participando dessa festa que é a festa de junino. E pra gente é um orgulho imenso estar contribuindo com essa juventude que é o trabalho da Companhia Batuca. E eles são um bom exemplo a ser seguido. O padrinho Raimundo Penha destaca a importância do grupo para a comunidade. A Liberdade é um celeiro de grandes atrações culturais. Aqui nós temos uma diversidade muito grande. Talvez é um dos bairros que concentre a maior diversidade cultural da cidade de São Luís. E hoje é o primeiro batizado da Companhia Batuque, uma companhia nova, uma companhia alternativa, formada por jovens do bairro da Liberdade, que ensaiam no meio da rua, que ensaiam no bairro da Liberdade. Então, além de ser uma manifestação cultural, é também uma resposta do bairro da Liberdade para essa violência que permeia a nossa cidade, essa violência que às vezes rotula a comunidade, e hoje é uma mostra de que a Liberdade produz coisas boas, muitas coisas boas, e a Companhia Batuca vai ser mais uma dessas tantas coisas boas produzida pela cultura do bairro da Liberdade. É bonito de se ver, uma mistura de cores e de sons, tem de tudo. O meu coração bate de emoção, sinta menina, essa sensação é a batuque, lembro que falei. Cacuriá, Isso é batuque, isso é batuque. dança do coco. De manhã cedo eu fui pro coqueirão, hasta tempo